E hoje começamos aqui no TJ Goiás mais uma série de reportagens sobre a devoção ao Divino Pai Eterno. A Romaria 2019 começa já na próxima sexta. Na série Retratos da Fé deste ano, vamos contar a história dos vitrais do Santuário Basílica. É cada momento mais emocionante que o outro. E vamos começar agora com a repórter Bárbara Lauria. Começou em 1843 com a construção da primeira capela, que era coberta com folhas de buriti. Outras igrejas até foram erguidas, mas só em 1912 foi inaugurado o primeiro santuário, conhecido atualmente como Igreja Matriz. E em 1943, o arcebispo de Goiás, Dom Emanuel Gomes, lançou a pedra fundamental do atual Santuário do Divino Pai Eterno. Mas apenas em 1957 foi apresentado um projeto para a construção da igreja. No ano de 1976 já aconteciam as novenas e também a festa do Divino. E depois de muitos esforços, o santuário foi concluído em 1994. O padre Ângelo, que acompanhou todo o processo de construção, conta que muitas pessoas se dedicaram para ver o templo religioso pronto. Entre eles, o reitor da igreja na época, padre Vicente André. Foi ele, padre Vicente André, com a capacidade dele, com aquela facilidade que ele tinha de conquistar amigos. Veja aí, todas as vitrais, cada um, alguém patrocinou um pouco. Que ele fez a reforma total. Começou nos alicerces, trocou todo o piso da igreja, endireitou todas as colunas, fez toda a parte de iluminação, tudo novo, lambril, coisa, bancos. Os romeiros e os trindadenses também colaboraram e muito para que o santuário fosse terminado. A dona Iraci Borges foi uma delas. A professora aposentada vendia na época rifas para ajudar na construção. Ela conta que chegou ao município de Trindade em 1951 por providência do Divino Pai Eterno e por isso é tão devota. O Divino Pai Eterno se serviu do meu padrinho de batismo, dos meus padrinhos, para me trazer para Trindade. Trindade é minha casa, é meu lar. O complexo que abriga o santuário é enorme e conta ainda com a Sala dos Milagres, confessionários e a Praça Dom Antônio Ribeiro de Oliveira, onde são realizadas todos os anos as missas campais da Festa da Romaria. Além da grandiosidade e toda a estrutura da Basílica do Divino Pai Eterno, os vitrais são um dos pontos que mais chamam a atenção dos visitantes. A simbologia bíblica e as graças alcançadas são representadas nesses vidros coloridos que mostram o poder da fé. Os vitrais foram desenhados pelo artista plástico Silvio Ferigato. Ele foi convidado pelo padre Vicente André na década de 90 para fazer a arte das obras. Silvio fez várias pesquisas na Sala dos Milagres e elaborou o projeto juntamente com a direção do santuário. A partir do vitral, da parte da entrada do santuário, aquele vitral que fica em cima, a sequência de vitrais do lado esquerdo, nós projetamos imagens dos evangelhos. Do Antigo Testamento e do Novo Testamento, uma sequência, né? E do outro lado, imagens da história do santuário, inclusive os milagres, os ex-votos, eles deixavam registros lá embaixo, quadros, desenhos dos milagres nas suas vidas, e a partir daí, então, eu comecei a produzir os desenhos dos vitrais. As peças foram confeccionadas em uma empresa na cidade de Itu, em São Paulo. Os 76 vitrais foram feitos de acrílico. Que hoje vidro quase não se usa, mas quase vidro para fazer vitrais, né? E outra coisa também, se por acaso
acontecer qualquer pancada, qualquer batida, pedra, qualquer coisa que tocar nos vitrais assim com força, ele não trinca, não racha, não quebra todo, como um vidro quebraria. São essas pessoas abençoadas que colaboraram na construção da Casa do Pai e também ajudaram a espalhar a devoção da maior religiosidade do mundo, destinada à Santíssima Trindade. Só de a minha arte estar participando disso, estar ajudando a promover essa evangelização e alimentar a fé das pessoas através da contemplação desses vitrais, para mim já é uma bênção e uma graça eu ter podido colocar a minha arte nesse trabalho.